Tinha uma vida cinzenta até que o destino... No, this can't be right. Mudou tudo. I got 3 weeks to live. Agora, a única coisa que a preocupa é desfrutar cada segundo da sua vida. I'm sure a disciplined woman such as yourself has a very useful purpose for this money. I'm just gonna blow it. Queen Latifah protagoniza... Make me international. Tudo o que sonhei. Brevemente... No Sony.